ideias que sempre animaram esta encantadora região, incluindo na população o hábito das danças e dos cantares, de facto contribuiu para o crescimento e multiplicação desta semente cultural, traduzida numa expressão popular, o folclore. Assim, em 1985, com o intuito de dar a conhecer os usos e costumes deste povo, no respeito integral dos mais elementares princípios sociais e culturais, nasce o Grupo de Danças e Cantares de Pernas, um dos grandes defensores e promotor dos valores culturais da área geográfica que representa. Desde então, com o ânimo cada dia renovado, nunca mais parou, desdobrando-se em trabalhos de investigação e recolha, a partir das brilhantes atuações em festas, romarias e festivais de folclore, entre outros convites. E é isso que, aqui, nesta noite, eles vão demonstrar ao vivo, que não propriamente só pelo testemunho daquilo que vos pude transmitir. Meus senhores, um aplauso e uma atenta observação ao Grupo de Danças e Cantares de Perto, Viana do Castelo, que certamente nos vai encantar. O seu padre ainda tem que ir dizer uma missa. Boa noite, meus senhores, chegamos aqui agora. Boa noite, meus senhores, chegamos aqui agora. É cedo, mandei entrar, é tarde, mandei embora. É tarde, mandei embora. Aquela casa caiada é do senhor regidor. Está o Grupo Danças e Cantares de Perro, um grupo relativamente jovem, fundado em 1985.
Pois é, que muito agrado que estamos aqui, nas festividades deste aniversário magnífico do Grupo Folclórico do Pego. Espero que fiquem a gostar da nossa atuação. Vamos, precisamente, temos 38 anos, à beira de quem tem 70 é uma criança, por isso, mas estamos no bom caminho. Vamos continuar, uma vez que vieram do Castelo Alto Minho, é a terra do Vira, depois do Vira Serrano, vamos ouvir a José. Quem estiver aflito, venha dizer que os perdeu, porque são óculos graduados e, portanto, fazem-nos falta. Desculpem e vamos continuar. Como estava a dizer, o Alto Minho predominou o folclore, de facto, os viras, as chulas e as óculos. Tendo uma exceção, depois de dois viras, vamos a uma chula. Chula nova, e vamos aproveitar esta chula para dedicar ali ao nosso amigo e vosso conterrâneo, que sou Joaquim Carrança, um homem de quem o grupo tem muita estima. Chula não. Só agora. São contratempos às vezes. Thank you.
atuar agora com uma dança de roda, com a laranja ao ar. Eu dizia há pouco que o grupo de danças e cantares de Perro, fundado em 1985, tem percorrido o país de lés a lés, já esteve no arquipélago dos Açores, 3 vezes no arquipélago da Madeira, além de fronteiras, uma diversidade de países enorme. É assim que vamos tentando preservar e representar aquilo que é nosso. É gente de cana de caráter gratuito, não anda aqui a ganhar dinheiro, e esta gente é de louvar. A gente que está ligada à cultura, temos que louvar cada vez mais. Vamos continuar, laranja ao ar. Esta laranja ao ar, vamos continuar em roda com a Laurinha.
depois desta Laurinha, vamos a uma tirada. Tirada. A terminar a nossa atuação de hoje. É pena que o festival tenha começado tão tardio, mas as pessoas também têm que ser homenageadas, de facto. Vamos terminar precisamente com a tão badalada contradança de Perro, uma contradança palaciana, ao contrário de outras existentes guerreiras. Vamos ver o grupo de danças e cantares de Perro finalizar com a chave de ouro. Contradança de Perro, aproveito também e vou descer e faço questão de entregar ao grupo folclórico da Casa do Povo do Pego a nossa medalha comemorativa do grupo. Muito obrigado a todos, um bem-aja e um até sempre. Olha, está na hora. Toma.
branca com cheiro, senhor.